todos muito bem-vindos ao segundo episódio de lançamento da Rede Marista Global de Escolas. Meu nome é Estela Meneguti, com muito orgulho eu sou ex-aluna marista do Brasil e estou muito feliz por apresentar o evento de lançamento da nossa rede. Esse episódio é particularmente especial para mim, pois será todo conduzido na minha língua materna, que é o português do Brasil. Mas acredite, ele será especial para todos, porque vamos encontrar novamente muitos dos membros da comunidade escolar marista mundial. Talvez nem todos saibam, mas as 600 escolas maristas que farão parte da rede global estão distribuídas em quase 80 países. Incrível, né? Irmão Beto, por favor, se junte a mim aqui ao nosso segundo dia de evento. E como que está o seu português? Eu tenho certeza que perfeito, né? Vamos ver, o meu português não é muito profissional, não estudia muito, mas de tanto conversar com maristas do Brasil, eu acho que vou dar certo. Gosto muito, hein? Com certeza, ótimo português, irmão Beto, né, gente? Vamos caminhar muito bem hoje aqui no nosso segundo encontro. O nosso primeiro encontro foi muito emocionante, né, irmão? Inclusive, eu recomendo a quem ainda não viu que o assista aqui na plataforma. A nos sentirmos como uma família unida por champanhar e o convite dos irmãos Ernesto e Luiz Carlos para caminharmos juntos como uma família global, né? Foram dois momentos realmente muito, muito especiais. Agora, e hoje? O que nos espera, irmão Beto? Conta pra gente. Então, o episódio de hoje também é muito interessante e muito importante para nós, porque vamos ter duas atividades centrais. Vamos conhecer as escolas mais recentes do Instituto nos cinco continentes e também vamos conhecer demais a nossa rede global que chamamos de Champanhar Global. Fantástico, irmão Beto. Então, muito obrigada por se juntar a nós novamente. Ok, não, estou muito feliz. Eu fico muito feliz no Brasil. Estou feliz de estar contigo, com a Nossa Senhora, com todos os maristas que nos assistem. Maravilha, maravilha. Começado, então, o nosso encontro, vamos prosseguir com emoção e reflexão. Tem jeito melhor de abrirmos nossos corações e mentes para todas as informações que estão por vir? É. Eu estou falando da nossa espiritualidade, que hoje será conduzida com muita emoção pela banda do Colégio Arquidiocesano de São Paulo, que interpreta a canção O Amor Nos Faz Maior. Vamos ouvir. Vive
conhecemos. Que momento especial, hein? Então, muito obrigada ao grupo do Colégio Arquidiocesano e aos alunos e músicos Giovanna Sandrini, Felipe Emura, Fábio Itec e Gustavo Jun. Eu tenho certeza de que nos sentimos ainda mais inspirados e prontos para compartilhar esse nosso segundo episódio. E olha só, um detalhe muito importante. Nós queremos que este encontro seja uma experiência de rede. Por isso é importante que nos comuniquemos muito. Agora, como que podemos fazer isso? Através da nossa plataforma e do nosso chat. Nós vamos nos conectar com Roma e cumprimentar o gerente de projetos da rede, Javier Llamas, que mais uma vez vai nos ajudar a moderar o chat. Bem-vindo, Javier, tudo bem? E aí, você vai falar em português com a gente hoje? Muito obrigado, Estela. No me atrevo mucho a hablar portugués, pero tenemos un equipo multilingüe con nosotros que nos va a apoyar con el chat. Creo que si hablo de español me van a entender en español, ¿verdad? Vamos entendê-lo perfeitamente, tá ótimo, podemos continuar assim, Javier. Agora conta pra gente como que funcionam o chat e a plataforma e como que podemos participar. Mira, é muito fácil participar, estão invitados todos os que participam neste evento. Temos um chat para escrever, expresar nuestros sentimientos, también con los emojis. Vamos a poder hacer preguntas que vamos a responder en directo o también más tarde. Yo quiero invitarles en este momento a que todos nos unamos en una nube de palabras, escribiendo cada uno cuál es la palabra que mejor describe para nosotros lo que es el espíritu marista. Muito bem, super fácil, né, Javier? Agora, família marista, usem muito essa ferramenta e conversem com o Javier e a sua equipe. Nós queremos muito, muito a participação de vocês. Javier, muito obrigada e até amanhã. Hasta pronto, Estela. Tchau. Existe uma frase conhecida de Marcelino que certamente você já ouviu alguma vez. Ela diz assim: todas as dioceses do mundo entram nos nossos planos. Ele a pronunciou em 1836, ao enviar os três primeiros irmãos maristas da França, especificamente para a Oceania. Desde aquele momento, nós maristas nos multiplicamos no mundo inteiro. Em 1852, a obra marista começou em Londres. Em 1867, chegamos ao continente africano. Em 1885, aos Estados Unidos e Canadá. E em 1891, os irmãos chegaram à China. É, o sonho de Marcelino continua a renascer, fiel à sua essência, com novas formas. Nós poderíamos passar horas aqui listando os alicerces das obras maristas em todo o mundo, mas melhor que isso é apresentar algumas das escolas mais novas em cada um dos 5 continentes. E aí, vamos viajar? G'day, and welcome to Marist College Bendigo in Victoria, Australia. We're one of the new Marist schools. We started in 2015, and we serve our students by placing them at the centre of everything we do. We believe that a student learns the three A's. They learn anywhere, anyhow, anytime. Being foundation to year 12, we have students from 5 years old through to 18 years old. And we've built our college around the three Marist values of simplicity, humility, and modesty. The opening line in our college prayer says, "Jesus, our friend." And we would like to think that that's something we do well here, is enable our students to develop a friendship with Jesus so that they can walk with him through their lives.
St. Marcin School was founded in 2017 here to attend the children of the tea gardens. And then St. Marcelin stands for our founder, and 2017 for the 200 years of our Marist Brothers Foundation. This school, St. Marcelin, was founded for mainly for the tea garden children. You see this picture of two women picking tea leaves. After behind this wall, there is the tea garden of Molobi Chabagan, Molobi Tea State. But there are many other tea gardens in Bangladesh that they can send the children. They send the children to our school. In our school, we have children mainly from the tea garden, but we don't want to make a ghetto. Then we have also Christians, Hindus, and Muslims, because we want to build a society of peace here in Bangladesh. Em 2020, os Maristas de Champagnat chegaram à cidade de Sinop, no estado do Mato Grosso, comprometidos com o desejo do nosso fundador de que todas as dioceses do mundo entram em nossos planos. Irmãos e leigos fundaram esse colégio marista em uma das principais rotas de acesso à nossa querida Amazônia. Nossa escola é a mais recente construída pelo Instituto Marista, em uma região conhecida como um celeiro do mundo, diante da pujança na produção de grãos. E é semeando aqui o carisma marista que estaremos juntos para tornar Jesus Cristo conhecido e amado e construir a rede global de escolas. Hola, Maristas del Mundo. Mi nombre es Diana Lozano, educadora de profesión y por vocación por más de 30 años, 10 de ellos vinculada a la comunidad marista. Rectora del Colegio Público Soledad Acosta de San Pedro, ubicado en una zona popular de la ciudad de Bogotá. Fieles al pensamiento del padre Champagnat de educar a niños, niñas y jóvenes, especialmente a los más necesitados, la comunidad marista presenta una licitación ante la Secretaría de Educación y en diciembre del 2018 recibimos la concesión de esta institución, una oportunidad para seguir evangelizando a través de la educación. Actualmente atendemos una población de 514 estudiantes y contamos con una infraestructura adecuada para la prestación del servicio educativo. La comunidad de Bosa reconoce y agradece la presencia marista en la vida de los niños, niñas y jóvenes, quienes a diario transmiten los valores maristas, como la solidaridad, el respeto, el amor por el otro, el amor y el cuidado por la casa común, el espíritu de familia, siempre inspirados en nuestra buena madre. Seguimos comprometidos con la formación de buenos seres humanos y excelentes cristianos y con mucha ilusión de hacer parte de la Red Global Marista de Escuelas, que nos abre la oportunidad de enriquecernos internacionalmente. Muchas gracias. Alors, le lycée Drôme Provençal existe depuis les années 50, donc on est pratiquement aux 70 ans anniversaire de l'établissement. Il est né à Tulette, un petit village à côté. C'était un centre rural ménager qui a été créé pour pouvoir enseigner à des jeunes filles, des filles d'agriculteurs qui ne bénéficiaient pas d'enseignement au départ. Depuis les années 80, les frères maristes ont accueilli l'établissement dans leurs locaux. Et depuis 2019, nous sommes sous la tutelle des frères maristes, c'est-à-dire donc c'est une autorité religieuse qui est reconnue par l'État français, ce qui nous permet de bénéficier d'un contrat d'État et ainsi que nos professeurs soient directement salariés par l'État. Nous avons voulu faire vivre et insuffler le charisme mariste au sein de notre communauté éducative. En fait, tout simplement parce qu'on s'en sentait très proche. Nous avons été accueillis dans la famille de Marcelin Champagnat et cela nous a ouvert sur un réseau mondial. Hello!
I'm Brother Paul Edu, the headmaster of our good mother school, Ashalaja, in the outskirts of Accra, Ghana, in West Africa. We created this school in 2013. We started with 58 people, and today we have 750 people. Up to 2013, people were not living at Ashalaja because there were no amenities. Now, this place is teeming with life because of the presence of our good mother school. Here at our good mother school, we promote personal and spiritual growth of our people, help them to build a relationship with Jesus and develop the human gift so that they can build the right plan and for themselves and transform the world. We are happy to be part of Maris Global Network of Schools. A verdade é que quanto mais eu conheço, mais eu admiro o projeto educativo Marista. Estar na vanguarda educacional, estar com os mais necessitados, estar em culturas tão diferentes é muito impressionante. E agora então que unimos também toda a nossa riqueza em rede. E eu queria perguntar sobre isso ao irmão Beto. Irmão, ontem o superior-geral comentou que deseja que caminhemos juntos como maristas, né? E por isso tem trabalhado com membros de toda a comunidade escolar na criação de uma rede que já começa a se delinear. Do que ela se trata? Vou te explicar. Marcelino nasceu com a Revolução Francesa, uma época de muitas desigualdades, de grande pobreza cultural, espiritual, e essa situação o motivou a agir. Hoje, estamos imersos também em uma revolução digital que está mudando a nossa forma como ensinamos, aprendemos, interagimos. Cabe a nós saber responder ao que os novos tempos nos pedem. Já que eu não falo muito pouco português, Stella, vamos ver do que se trata a Rede Marista Global de Escolas no próximo vídeo. É possível que cerca de 600 escolas maristas, espalhadas por mais de 80 países, nos 5 continentes, possam estar interconectadas para continuar crescendo juntas? Bem-vindos, bem-vindas à Champagnat Global, a nova rede marista de escolas. Uma rede criada de forma colaborativa para impulsionar as comunidades escolares a caminhar juntas como família global. Um lugar de referência para fomentar a qualidade educativa, a conexão, o intercâmbio, a inovação, a tecnologia, a evangelização e a transformação social. Um espaço em que educadores, estudantes, famílias, irmãos maristas e diretores temos a oportunidade de encontrar-nos globalmente e fomentar atividades de interesse comum que fortaleçam a missão marista. Imagine se poder realizar um encontro internacional de diretores para formar-se em tendências educativas da atualidade, ou poder participar de um chat internacional de professores compartilhando suas aprendizagens e melhores práticas, ou, quem sabe, viajar com um grupo de colegas para aprender um idioma em outra escola marista ao redor do mundo. Inclusive, tomar parte de um projeto solidário organizado por uma ONG marista. Essas são algumas das múltiplas oportunidades que a rede nos oferece. Tudo ao alcance de um só clique e sob os valores que inspiraram a pedagogia marista. Presença, simplicidade, espírito de família, amor ao trabalho e do jeito de Maria. Forme parte desse projeto que atravessa fronteiras, que nos conecta e nos faz família. Champagnat Global, um lugar ao qual todos pertencemos. Esperamos você. Depois de mais esse belo vídeo que nos explicou o que é a Rede Global Marista, eu já estou aqui ao lado
do Irmão Beto, ao lado de São Marcelino e ao lado de mais três convidados muito especiais. Estão conosco o irmão Natalino de Souza, presidente do CAD da Rede Integrada de Educação Básica do Brasil Marista. Também Ricardo Maris, coordenador de missão e gestão da Um Brasil. E Andréia Aparecida Castro, diretora da Marista Escola Social Irmão Lourenço. Irmão Natalino, seja muito bem-vindo, um prazer tê-lo conosco. Muito obrigado, Estela, alegria toda minha estar com todos vocês hoje. Ricardo, seja muito bem-vindo também ao nosso encontro. Obrigado, Estela, obrigado. Andréia também, seja muito bem-vinda ao nosso encontro global, um prazer tê-la aqui. Obrigada, um prazer também estar com você. Irmão Beto, o objetivo da nossa conversa é comentar sobre a importância de trabalhar em rede no meio educacional. Você poderia fazer as suas considerações a esse respeito antes de passarmos a palavra aos nossos convidados? Exatamente isso, Estela. Temos precisamente uma imagem do Instituto, do futuro do Instituto. Um irmão, os leigos, um diretor, mulheres, homens, todos educadores. E eles estão em uma região marista que para nós é muito importante e já tem a experiência da rede. Estão caminhando com redes locais, regionais. Queremos aprender deles também e invitar a todo o Instituto, todos os convidados, para ter falas deste tipo. Muito bem, muito bem. Irmão Natalino, Andréia, Ricardo, agora a conversa é de vocês. Fiquem à vontade. Muito obrigado, Estela. Muito obrigado, irmão Beto. Tê-los aqui é uma alegria e eu pensava, honestamente, o que significa essa importância de uma rede global que trabalha a educação? E a pergunta que me vem como um sonho de realização, como uma instituição que, porque nós somos maristas, nós somos um. E esse sonho, esse desejo, ele coloca em mim algumas perguntas. Por exemplo, como uma rede mundial como essa pode fazer com que o global e o local se ajudem mutuamente? E eu pensava muito nisso, e é muito bom tê-los aqui para a gente dialogar rapidamente sobre este tema. Andréia, em se falando do global, contribuindo com o local, aqui de São Paulo, da sua realidade, como é que você vê esse processo? Bom, irmão, eu acho que falando a partir do Marista Escola Social Irmão Lourenço, Zona Leste de São Paulo, o que dialoga com o global é que nós temos pautas em comum. Pensar uma educação de qualidade é pensar aquilo que reflete no mundo. E um reflexo disso foi a própria pandemia. Todos nós fomos desafiados a responder, por meio de uma presença significativa, como manter nossas crianças num processo de aprendizagem diante de tanto desafio. E recorrer à rede, tanto local como a rede marista como um todo, foi onde a gente conseguiu encontrar apoio e resposta e inspiração para passar por esse momento. Eu acho que é isso, né, Andréia? Reconhecer que esse tema da pandemia é muito interessante. Problemas comuns, soluções locais, global ajudando o local. Essa força que a gente tem como uma instituição mundial de encontrar em diferentes partes do mundo boas respostas para problemas que são muito locais e que, de alguma maneira, são também problemas que afetam toda a juventude e todas as crianças do mundo. Esse é um bom exemplo. E a mesma pergunta eu faria. Do lado do global, Ricardo, como uma rede dessa é formada de muitos locais espalhados pelo mundo, pode fortalecer esse dinamismo global? A primeira impressão, irmão, Andréia, é de que o mundo ficou menor. A pandemia mostrou isso para a gente também. O irmão Beto nos disse de que nós temos uma experiência na região. Nesse momento, durante a pandemia, nós conseguimos conversar com os outros países, verificar protocolos, verificar onde estávamos acertando e errando. Então, a primeira sensação é de que o mundo fica menor com a rede. E o nosso mundo, irmão, fica maior, fica mais complexo, mas também a chance de aprendizagem é bem maior. Eu imagino que o nosso desafio nessa experiência da rede global é fazer dessa conexão toda uma relação, transformar a nossa conexão em uma relação, me parece que é o passo que a gente precisa dar. Que legal, acho que o grande propósito de uma rede mundial é exatamente isso. O mundo cresce e o mundo diminui, mas nessa interconexão, nesse grande processo de relação, nós encontramos também enormes e fortes soluções para os nossos problemas locais. E como uma instituição mundial, a gente sabe que as respostas comuns, elas nos fortalecem como uma rede. E local e global interagindo,
vão se enriquecer mutuamente. É assim que os nossos jovens, né, Andréia, crianças e adolescentes, Ricardo, trocam experiências e entendem também que o mundo deles cresce e diminui a partir dessa relação de rede. Isso é uma força muito grande que nós temos como instituição e é dessa força que nós viemos falar hoje. Nós precisamos entender como essa vida marista que está no mundo inteiro pode fortalecer o local e pode se enriquecer mundialmente e da mesma forma que ela enriquece o local. E por quê? Porque nós somos maristas, nós somos um. E agora, com toda essa riqueza, nós voltamos a chamar Estela e Ivan Beto, com os dois, agora a palavra. Muito bem, que linda a motivação de vocês, foi um ótimo bate-papo. O que o senhor achou, irmão Beto? Estupendo, eu estou emocionado porque esta imagem que nós queremos da rede, pessoas que se encontram para falar, para partilhar, para sonhar uma missão ao serviço das crianças e dos jovens. Andréia vem de uma escola social da periferia de São Paulo. São ambientes bem, bem necessitados para todos nós. O Ricardo tenta de animar as escolas de todo o país. Natalino tem um sonho de uma nova rede. Essas falas são as que queremos nós. Muito bem, muito bem. Muito obrigada aos nossos convidados pelas importantes reflexões que nos proporcionaram e obrigada também a todos que participaram deste episódio e a todos que interagiram no chat e na plataforma. Os seus comentários são muito enriquecedores. É isso, nós estamos finalizando o nosso evento de hoje, mas eu quero que saibam que o próximo episódio, que será em inglês, é o último deste lançamento e terá momentos muito especiais. Eu não posso revelar muitas coisas a vocês ainda, mas eu prevejo aqui que uma mágica renomada, pois é, estará conosco e que, como eu, também é uma ex-aluna marista. Não percam, hein? Irmão Beto, teremos um encerramento inesquecível do lançamento da rede, é isso? Com certeza, creio que sim, Estela. O terceiro episódio tem muito a ver com o futuro das escolas maristas, o futuro da educação. Um futuro desafiador, porque as inovações, os valores nossos de tradição são muito importantes, mas temos que inovar e temos também que andar em frente, andar para o futuro. Recrear a nossa forma de inovação e pelo trabalho colaborativo e da rede, tudo vai dar certo. O episódio 3 vai ter momentos muito criativos e muito bonitos e emocionantes. Muito bem, agora sim, nos despedimos, nos sentindo mais familiares, mais globais e mais unidos pelos valores maristas. E nos despedimos neste segundo episódio com uma música lindíssima, interpretada pelo grupo Armorial Colégio Marista de João Pessoa. A canção Marista de Coração. Muito obrigada a todos, muito obrigada a todas. Até amanhã. Olá, meus irmãos e irmãs da Rede Global Marista de Escolas. É com muito prazer que nós, de João Pessoa, Nordeste do Brasil, apresentamos a vocês uma canção que transmite o nosso sentimento, o nosso ser marista de coração. Ah!
Obrigada a todos. E tenho certeza, a Rede Global Marista de Escolas é o local ao qual todos pertencemos. Até a próxima!